onda do beat vai se acabar, se acabar, se acaba na onda do beat vai se acabar, se acabar, se acaba. Que pique é esse? Velocidade 100, o coração batendo no movimento que fez, é de matar. The call.
Exerce incontestável o seu papel. Vê seu destino celeste, sete que ditam julgando o réu. Sorte o fato que se traz, leva sementes mortais, afastando o céu da terra, benção ante a guerra, o negro véu da noite que cai. Anda por cima das águas da vida, mas cega a luz. Quando os três reis indicarem a estrela, o sol entre a espada e a cruz. O segredo divino é a virgem do hino, a mãe do menino, que seja bem-vindo, que guia o povo, a Deus vão pro fogo e a vida trazendo o novo. Uma comprida viagem prendeu. Prove seus lábios, o amargo gosto do fel. Um coração incansável ele te deu. Que assim seja na terra, vindo do céu. Quem vai e volta com vida, pelo portal do universo, e vê de longe a ferida, onde o mar, a terra toca o deserto. A multidão foi se despedir, não há mais tempo pra discutir. A salvação só se encontra ali, e seu reino a justiça fará. Você vê o menor de corola, não chora, não chora. 66XT passando só com uma roda e ela